Sindicato dos Petroleiros se organiza para a maior greve da história da Petrobras. A data do início da paralisação aprovada em assembleia na última semana será definida no dia 12 de junho. A categoria pede o fim dos leilões para privatizar a estatal e também a redução dos preços dos combustíveis e do gás de cozinha. Uma paralisação sem precedentes na história da Petrobras, de acordo com a Fup, a Federação Única dos Petroleiros, 90% dos trabalhadores aprovaram a greve, com o início previsto para o próximo mês. Não é uma greve para aumento de salário, é uma greve para defender o seu país, é uma greve para defender a soberania de uma nação, é uma greve para facilitar o acesso a preços mais baixos na gasolina e no gás de cozinha, então é uma greve em defesa do país. A agenda de mobilização ainda está em planejamento, mas a pauta de reivindicações está definida. Primeiro é, a... queremos que seja baixados os preços da gasolina e do gás, porque os preços que são praticados hoje são absurdos e é possível sim trabalhar com preços mais baixos. O outro ponto é que cesse a importação dos derivados de petróleo, o mercado nacional hoje 30% já está sendo praticado com o material importado, sendo que a Petrobras, ela pode praticar preços mais baixos e suprir essa necessidade do mercado. Ou seja, cessa a importação e aumenta a produção das refinarias da Petrobras. E a pauta final é o quê? O enfrentamento a esse desmonte da Petrobras. O desmonte da Petrobras pode ser um negócio altamente lucrativo para o mercado neoliberal. Mas estudiosos alertam que quanto mais a empresa brasileira for privatizada, mais ela estará nas mãos do capital estrangeiro. É o que afirma este professor de Relações Internacionais da Universidade Federal do ABC. 2010 2010, o presidente Lula, na época, talvez o ato mais corajoso que ele fez durante o governo dele, e ele assinou no último dia, no final de dezembro de 2010, o é um novo marco regulatório do pré-sal, né? que é exatamente é, manter o controle nacional né? sobre as riquezas do pré através da Petrobras e através do, do, de uma outra estatal que foi criada é, para controlar é, exatamente todo esse processo 100% estatal. O governo atual é, ele tem uma visão que a Petrobras é simplesmente é uma empresa. E uma empresa tem que dar lucros para os acionistas, e acontece que a Petrobras, é mais de 50% das ações estão na mão dos privados, da qual boa parte em é Nova York. Então a empresa tem que só pensar nisso. Para o docente, a greve é um passo importante na tentativa de devolver ao povo brasileiro o maior patrimônio público do país. É de extrema importância, evidentemente, é, a gente tem que lembrar que a Petrobras. Já foi criado é, no meio de turbulências políticas, é, lá no final do, do governo Vargas, em é, 1953, e é, desde então é, era o, se tornou o símbolo é, da, da do desenvolvimento tecnológico é, endógeno do Brasil, desenvolvendo sua tecnologia para explorar o mar. É, e usar a Petrobras como é, para fomentar o desenvolvimento industrial.